No ano de 2012, com o desejo de ser fiel a Deus, eu e minha namorada, nós decidimos nos casar. Eu tive uma experiência de conversão, não seguíamos a fé, éramos apenas namorados. Hoje, graças a Deus, somos casados. E conforme a gente foi estudando a Bíblia, foi conhecendo mais sobre Jesus, nós percebemos que o nosso estilo de vida já desagradava a Deus, desagradava os princípios do Senhor. E nós nos preocupávamos porque estávamos vivendo uma vida de pecado, mas com um desejo imenso de sermos fiéis a Deus. Porém, nós não tínhamos condições financeiras, tínhamos trabalho simples. Isso não nos permitia, então, assumir uma vida de casados, compromissos de uma casa. Mas, para sermos fiéis a Deus, nós conversamos e oramos a Deus. E na oração eu fui muito honesto para Deus. Eu disse que se Ele não me ajudasse a casar, para nós evitarmos o pecado, eu tinha a predisposição de abandonar a fé. E entreguei a Deus e disse: vamos dar o primeiro passo. Então, marcamos o dia do casamento. No dia 15 de novembro de 2012, seria. A partir desse momento, quando nós definimos a data e começamos a contar para os amigos mais próximos, familiares, um milagre começou a acontecer. Conforme eu ia ligando para alguém, dizendo: olha, vou me casar, vai ser tal dia, você é meu convidado, a pessoa me dizia: poxa, que legal, e o que que você já tem para casa? E a gente dizia: olha, tenho minha cama e meu guarda-roupa. E a pessoa dizia para nós assim: olha, então o micro-ondas é meu. E conforme eu ia ligando para as pessoas e contando, cada uma delas ia se predispondo a nos presentear com uma coisa. E quando nós, antes de nos casarmos, montamos o nosso apartamento, e para a honra e glória de Deus, nós nos impressionamos, porque nós já tínhamos tudo que precisava ter dentro de uma casa, até alguns itens que não precisaríamos, mas Deus cuidou de todos os detalhes. Ganhamos filmagem do casamento, ganhamos fotos, ganhamos viagem, ganhamos hospedagem. Deus cuidou de todos os detalhes para que eu e minha esposa fôssemos fiéis a Ele. E nós queríamos deixar aqui este testemunho, dizendo que Deus é fiel em cuidar das nossas coisas, quando nós nos predispomos a cuidar das coisas dele. Louvamos a Deus por isso.